bem, turma, hoje cedo pelo Twitter, a presidente nacional do PT, Gleisi Hoffmann, disse que o partido dispensa o perdão oferecido pelo bispo Edir Macedo. Ela escreveu: dispensamos o perdão de Edir Macedo. Ele é quem precisa pedir perdão a Deus pelas mentiras que propagou, a indução de milhões de pessoas a acreditarem em barbaridades sobre Lula e sobre o PT, usando a igreja e seus meios de comunicação para isso. A nossa consciência está tranquila. Em vídeo compartilhado nas redes sociais, o bispo Edir Macedo, líder da Igreja Universal, disse que perdoa Lula e que os brasileiros deveriam fazer o mesmo. Ele ressaltou ter orado pela vitória de Jair Bolsonaro, mas no fim Deus fez a vontade dele. Edir Macedo diz ainda que a escolha foi da maioria que votou e que por isso não se pode ficar com mágoa. É isso que o diabo quer, foi o que reafirmou o bispo Edir Macedo. A Gleisi, uma dúvida aqui que eu queria colocar na roda. A Gleisi estava, pelo menos está, sendo muito cotada para ser ministra. Como é que ela vai ser ministra se ela está arranjando confusão com todo mundo? Não, eu acredito que não, viu, Paulo? Assim, eu conversei com algumas fontes ligadas ao Partido dos Trabalhadores. Tem muitos nomes que estão sendo cotados, do Flávio Dino, do Wellington Dias, senador do Piauí. É, o Rui Costa, ex-governador da Bahia, também está sendo cotado. Flávio Dino cotado para o Supremo. Antes, agora, o que eu ouvi é que ele seria ministro da Justiça. O que eu ouvi é que ele e o Wellington Dias, senador do Piauí, estariam sendo cotados para ministro da Justiça. E depois, posteriormente, o Flávio Dino, é possível que ele seja indicado para o Supremo. Que foi o mesmo caminho do. Tanto do Dias Toffoli, quando foi advogado-geral da União do Lula. E do Alexandre de Moraes, que foi ministro da Justiça do Temer e depois foi indicação do Temer para o Supremo. Mas a Gleisi é presidente do partido do Lula. Ela não vai ficar de fora. Óbvio que não. Lula vai arranjar um espacinho. É, mas não necessariamente um ministério, né? Eu acredito que ela doce do papel. As falas dela estão bem inclinadas para isso. Não, porque, viu? Por exemplo, o Mourão, eu vi ontem no noticiário, o Mourão foi para cima dessa questão do orçamento, né? Da PEC da transição. E aí quem foi que rebateu o Mourão? A Gleisi. O Edir Macedo agora vai lá, faz uma fala e tal, buscando uma aproximação. Quem vai lá dar o coice? A Gleisi. Ou seja, ela está muito atuante. Ativa, nesse fight. É que ela é presidente do partido, entendendo, né? Ela é presidente do partido. Eu acredito que ela vai permanecer como presidente do partido, mas eu, particularmente, não acredito que ela vai assumir alguma pasta. Você, se fosse presidente da República, nomearia a Gleisi? Não sei, talvez. Talvez. Depende do grau de confiança que eu tivesse nela. Exatamente, ela tem confiança do Lula. É, o Lula confia na Gleisi, então isso é um bom indicativo. Se eu fosse presidente da República, eu indicaria pessoas não só técnicas e competentes, mas, e quadros Ministério políticos, da chefia de gabinete. Mas também pessoas que eu confio, né? Pessoas que não vão me trair, pessoas que não vão me passar a perna. Eu teria essa preocupação. Eu acredito que a Gleisi, nesse sentido, ela é muito honesta com o Lula. Ela é realmente uma aliada de primeira hora do Lula. Agora, então, se ela está com esse comportamento mais agressivo, não vai ser ela que vai ficar responsável pela articulação política, né? Ah, não. Acho que ele vai deixar isso a cargo do Alckmin, né? Do Alckmin e de outras figuras. O expurgo dos patriotas, isso vai ocorrer por dois caminhos, claro, pelo caminho do PT, mas virá também pelo caminho do STF. Nós ouvimos, eles estão falando, às vezes eu fico meio constrangido de ficar falando o que os caras estão falando, porque as pessoas não escutam. O Lula já falou, propagação criminosa do discurso de ódio. O Alexandre de Moraes ontem falou que quem reclamar será tratado como criminoso. Vamos falar mais sobre isso. Então, eu estou dizendo, eles já disseram em entrevistas passadas que foram muito paz e amor, que esse foi o grande erro, que deveriam ter pegado mais pesado. Já disseram também que precisam acabar com o bolsonarismo, que vão derrotar o Bolsonaro, mas depois precisam acabar com o bolsonarismo. Tudo isso, eu estou citando frases deles. Me gera um constrangimento quando eu tenho que lembrar frases ditas pelos próprios. E vocês acham o quê? O Edir Macedo tá... Puta, eu tenho uma televisão, velho. Quantas ações a Record não deve ter no Supremo Tribunal Federal? Qual o tamanho dos interesses que uma televisão dessas não tem? Ele tá agora. Desculpa, eu também tenho que ficar lembrando as coisas. A Rede Record apoiou o Lula e o PT durante todos os seus mandatos. Sempre foi uma rede favorável a eles. Depois passou a ser favorável ao Bolsonaro. E agora tá tentando
ser favorável ao Lula. Aí não é o bispo, é o dono de televisão empresário, sei lá, das convicções religiosas do Edir Macedo. Só que o que o PT está dizendo, que é na figura da Gleisi Hoffmann, agora a gente não precisa de você não, queridão. Por quê? Os caras ocuparam todo, eles têm tudo. As pessoas estão achando, eu estou achando graça, estou achando engraçado das pessoas que dizem que por causa desse Congresso que foi eleito, o PT vai ter oposição. Vocês estão achando que estão vivendo em democracia. Vocês estão achando que a República segue funcionando normalmente. Não segue, os poderes foram usurpados. A vingança vem aí. Está sendo anunciado, os caras estão dizendo que vem. Pô, desculpa, eu estudo política americana, eu estou vendo o que está acontecendo aqui. O Congresso perseguindo implacavelmente os apoiadores de Donald Trump. O único motivo pelo qual não conseguiram aqui é porque os Estados Unidos ainda tem instituição. Então o cara vai lá e faz o Departamento de Justiça arruma um juiz, cupincha, para fazer uma busca e apreensão na casa do Donald Trump, mas barra num outro juiz de apelação. Então o sistema aqui ainda tem freios e contrapesos razoáveis. No Brasil, que freios e contrapesos a gente tem, pô? Alexandre de Moraes já supressão de instância, caga na Constituição, faz tudo o contrário do que diz na Constituição e fica tudo certo. Senado, cadê Senado? Nem tem Senado Federal no Brasil. As pessoas, agora o Senado. Que Senado? O Brasil não tem... Há quanto tempo você não vê um senador fazer alguma coisa? O Senado está dormindo. Então, assim, saiam da impressão, guia fundamental para qualquer comentário político daqui para frente. Saiam da impressão de que estamos dentro da normalidade, porque não estamos. Saiam dessa impressão. A partir do momento que você entender que não estamos na normalidade, aí você vai poder fazer comentários políticos acertados. Mas quem está instaurando o caos... Houve alternância de poder, houve alternância de poder, agora vai ter oposição, e agora a oposição vai funcionar com o parlamento. Tem nada disso. Sim. Tem nada disso. O que vai acontecer é, esses caras chegaram no poder, não tem freios e contrapesos, e vão fazer tudo implacavelmente para destruir quem estava do outro lado, com a justificativa de que estão protegendo a democracia do discurso de ódio. Quem diz... Em Pan News a gente estava discutindo um pouco sobre essa questão envolvendo a presidente do Partido dos Trabalhadores e o bispo Edir Macedo, dela dispensar o perdão do bispo, Zoe. Você me pediu a palavra? Sim, porque eu lembrei agora de uma fala nos comícios aí, durante a campanha, do candidato aí que agora vai ocupar a cadeira de presidente. Ele falou que ia ser um governo conciliador, do diálogo, né? Que ia ter diálogo. E agora nem assumiu e já estão arranjando confusão, já estão arranjando problemas, já estão desfazendo aí, né? Não se interessam mais pelos fiéis. Eles queriam esses fiéis para ganhar voto durante a eleição. Então vieram com esse papo aí de mais conciliador, de mais democrático, de que eles escutam todos os lados e que eles iam acabar com essa polarização no Brasil, com esse ódio de uns contra os outros, né? De negros contra brancos, de gays contra héteros, de esquerdistas contra direitistas, mas eles mal assumiram e já estão mostrando com o seu discurso e as suas atitudes que eles não estão nem aí para quem não concorda com eles. Que eles querem acabar com essas pessoas, eles não querem incluir essas pessoas no diálogo, né? Eles estão aí para quem concorda com eles de fato. E eles se baseiam nesse discurso, né, de sempre o Bolsonaro. Agora o Bolsonaro vai sair de cena, o Bolsonaro vai entregar aí, vai passar o poder dia 1º de janeiro. Eu quero ver como eles vão justificar agora essa intolerância no país. Porque primeiro, para ganhar a eleição, eles mentiram à vontade, o próprio aí falou outras vezes que ele, no governo anterior, ele teve que... Em 2005, foi? Que ele teve que fingir aí, apoiar algumas coisas, mudar o seu discurso para ganhar a eleição. E que político faz isso mesmo? Ele assumiu isso, tem isso registrado, esse vídeo aí desse candidato, que eu não quero falar o nome, mas que agora vai estar na presidência da República. Então, para vocês, brasileiros, de verdade, comecem a prestar atenção no discurso. Não se deixem levar pela manipulação. Comecem a ver o que esses candidatos falam durante a eleição e o que eles fazem depois. Vejam a história. Aprendam com esse erro que o brasileiro cometeu agora, de colocar essa pessoa aí na presidência. Aprendam com esse erro, com o que vai vir agora nesses 4 anos, para vocês não cometerem nos próximos anos o que os seus vizinhos na América Latina cometeram. Porque muitos países da América Latina, a Argentina, por exemplo, se livrou da esquerda por um tempo e depois elegeu a esquerda novamente no país. E agora estão
comendo o pão que o diabo amassou. Então, nesses 4 anos, eu acho que esses 4 anos agora de meio que desgraça vieram para o brasileiro prestar atenção e não continuar cometendo os mesmos erros.